Parabéns, você acabou de chegar no Talk Flow. Ele é um canal de fã. Se você quiser virar membro do Flow, você pode. Você tem dois tipos de membro, o membro humilde e o membro burguês. O membro humilde, ele ganha desconto progressivo na loja, ganha acesso ao mural exclusivo de membros, ganha... que mais que ganha? Ah, ganha acesso aos nossos concursos. Não tem? Hoje eles vão provar uma iguaria que você... Cara, tu não vai fazer uma vitamina, vai? Você não vai bater tá arroz aqui, com... Tá pronto, cadê a água? Ó... Você tem 50 litros de água dentro do teu corpo. Caralho. Uma caixa d'água. Mas sabe o que é interessante? O Monark também tem 50 litros. Faz aqui pra mim, mano. Muita água. Caralho, você água pra caralho. Pelo percentual de gordura, você é um cara que tem muita retenção. Entendi. Você não deveria ter tanta retenção de água assim. Entendi. Aqui é o seu. E a taxa muscular do Igor? A taxa muscular do Igor é parecida com a sua, na casa de 1.800. Ah, quantas calorias eu tenho? Que coisa? Aqui, ó. O projetinho tá pronto. Quantas calorias tu tem que coisar? Ah, tem 1.900 a 2.200. Agora vocês vão provar uma iguaria do Júlio aí. O Júlio pega arroz e peixe, mistura com água e bate no liquidificador. Mas não fica ruim. Nem fudendo, não gosto de peixe. Cara, ele vai bater isso aí no liquidificador mesmo. É, ele come isso. Arroz, peixe e água. Cara, eu juro pra você, eu não sei como o Júlio consegue comer isso, cara. Eu também não sei, não, cara. Não tem como ser gostoso. É, o que você trouxe parecia melhor. Vocês vão descobrir. Não, eu não vou descobrir nada. Vai, claro que vai. Pô, vai arregar agora? Não vai provar um pouquinho? Eu não. Cara, eu vou vomitar, eu tenho um problema real com peixe. Pelo amor de Deus. Uma bicadinha. Eu sou alérgico a peixe, cara. Você é alérgico a peixe agora. Você acabou de inventar uma alergia agora pra não experimentar. Puta merda, cara. Pô, podia ser frango, cara. Não, nem frango é assim. Essa é a iguaria do Júlio, ó. Fala, isso tá me convencendo a não ser uma aromba. Deixa não, eu falar é... pra você, eu não como isso, tá? É o Júlio. Olha o cheirinho que gostoso. Olha que delícia. Cara, você comeu isso daí quando você era bebê. Parece que cara. A gente tá na peixaria, né? Uhum. Caralho, isso que eu parei faz bebê. Muito tempo. Era muito ruim. Eu gostava. Suquinho de peixe, irmão. Boa, parei faz tempo na vida. Suquinho de peixe, irmão. Suquinho de peixe com arroz. Cara. Eu tinha um amigo cara, mas que ele era maluco. Vocês não conseguem sentir o cheiro, gente, mas tá um cheiro. Porra, o cara era maluco. Ele chegava em casa, ele tava com fome. É. Daí o que, que ele fazia? Ele olhava o que, que tinha nas panelas, botava tudo no liquidificador, arroz, feijão, carne, queijo, leite, Nescau, a porra toda no liquidificador, batia tudo e comia. É o que tá me lembrando essa aluno porra. Aluno do Júlio, ele. Deve ser aluno do Júlio. Balestrintinho. Cara, eu tinha uma coisa que era semelhante, mas não era tão nojento que eu pegava... Purê de batata, arroz, feijão, carne moída e fazia uma açaroca. Que da hora mas é isso, bem, mas aí você tá vendo, não bateria de farinha, cara. É, farinha pra completar. Aí fica bonito, hein? A massa, né? É, já dá aquilo aquela aquilo é liga. Consistência, eu gosto de comida assim, cara. Pior que eu amava, eu comia todo dia essa porra. Pimenta, adoro pimenta. Adoro. Botou uma pimenta, acabou, velho. Quer botar uma pimentinha no shake? isso é um shake? É, eu tô fazendo pra você, Júlio. Cara. Nem fudendo. Não, vai provar, vai provar. Eu prefiro tomar uma surra tua, cara. Vai provar. Ó, Monark vai provar. Eu prefiro tomar um socão. Quer que bate? Cara, o tamanho da mão dele, velho. Não, eu prefiro. É perigoso, cara. Mas eu prefiro, cara. Pode sair seu fígado, seu rim pela boca. Meu irmão, vem pro nosso lado. Hoje é uma prova pra não, você. Não, demorou. Eu posso até ir pro teu no lado. No Limite Flow. No Limite Flow. Nem no fudendo. Limite não. Flow. No Limite Flow. A gente vai lançar um quadro de desafio aqui hoje, velho. Esse é o Limite Ultimate isso pra aqui, mim. Isso aqui é uma punição pra você por não ter feito os eu 15 dias. Eu fiz 15 dias. Não, você faltou. Não, faltei teve nada. Teve um dia que tava chovendo, você... Ai, tá chovendo. Aí eu mandei mensagem pra você. Sobe a escada do prédio. Você leu e não respondeu. Não, é porque eu não maldito. Vi, pô. Claro que você viu, tava ali. Isso não quer dizer que fui eu que vi, porra. Ah! Total, foi ele que viu e não respondeu. Cara, mas respondeu, eu moro assim, em casa, não respondeu nada? Não vi. Ele quase escreveu assim, ó, não vi. Mas eu moro em casa, cara. Não dá pra subir de cada um. Mas que ele mandava foi engano, cara. Que não é Igor, não. Cara, meu Deus, ai, cara, eu vou tá dar uma mijada, pelo amor de não, Deus. Não, mas você vai provar isso aqui, hein? Nem fudendo. Não, vai provar. Pode voltar aqui que na volta sim. Tá pronto pra você, velho. Pô, vai arregar? Ô, irmão. Vai arregar? Irmão, volta aqui, cara. Ele vai arregar nossa, pra caralho. Volta aqui, cara. Ele vai arregar pra caralho, esse pai eu vou arregar também nessa merda. Não, não vai arregar não, moleque, vai provar. Pronto, tá bom. Só uma picadinha. Cara, isso é... Não vai deixar na forminzinha de shake? Nojento, fica mais bonitinho cara. No shake, não, Júlio. Não, no shake fica difícil. Fica difícil, Julião, mas a gente gosta do difícil. E aí, galera, faz na forma de shake ou na forma de papinha? Papinha.
Ah. Olha que delicinha, gente. A textura, que beleza. Cara, que textura. Cara, por que que você faz isso com você mesmo, cara? O negócio 61 é o seguinte, mil ao vivo, vai ver você vomitar aqui, ó. 61 mil pessoas, Monark, ao vivo. Vendo você vomitar. Tô desde dezembro comendo isso. Por que que você se odeia? É sério. Penitência. Cara, é sério, há 6 meses ele só come isso. Há 6 meses já que eu tô só nessa alimentação. Justamente porque eu tô trocando de categoria, adaptando meu físico. Você tá indo pra categoria loucos. Então, eu precisava perder peso, eu precisava mudar a linha do físico, então eu precisava de uma dieta muito longa. Cara, hoje eu não acho ruim, não, eu acostumei. Você vai ter a oportunidade de saber, não precisa ficar curioso. Você vai comer também, Cariano? Hã? Você vai comer também? Cara, eu tô saciado, comi bem. Ah, não, Cariano, tem que comer também. Tem que comer bem, não, eu não vou fazer uma brecha dessa com vocês. Que não, a nossa audiência quer ver. Eles querem não, ver. Não, a audiência quer ver vocês dois. Eles querem ver você também. Ô, aqui no chat, vê se eles querem o Cariano e comendo isso aí também. Eu tenho certeza que eles querem o Monark e o Igor. Não, eles querem o Cariano, cara. Olha lá, ela prova, ela gosta. É. Tem colher aí? Tem colher? A cara do Igor. Igor, o Júlio foi legal com você. Ele fez na forma de papinha, não fez na forma de shake. O certo era na forma de shake. Cara, colocar um gelo. Se eu comer isso, eu vou vomitar. É, mas é exatamente isso que as pessoas querem ver. 61 mil pessoas ao vivo aqui vendo você vomitar, cara. Que legal. Não, cara, isso não é muito legal não, na real. Ué, chega a tuas paradas. Vai ficar nojento o cheiro aqui. Aqui, cara. Não, é assim, agora, falando sério. Puta, tomar Coca-Cola, cara? Hã? Tu vai tomar Coca-Cola? Pô, total, vou pegar uma Coca-Cola também, peraí. Boa. Deixa eu te falar. Um pouquinho pra ajudar. É sério, o que, que você tem que fazer? Desconecta, assim, todo preconceito e prova um pouco. Só coloca na boca pra você ver. Tá bom. Beleza? Vai lá, Julião, passa pra ele. E aí, o que os caras estão falando do Cariano aí? Tá falando que quer 82% disse que quer tu. Aê, tô falando. Já tá! Toma. Bravo. Quer ele o quê? Vai, ele prova, toma? Vocês dois. Ele prova, prova aí. Eu e não o Cariano. Mas não era pra ser... Era nós dois, ainda não era pra ser dois, um. Dois não, aí falta pro Júlio, entendeu? O cara tá querendo tudo. Ele quer que a gente coma, cadê, mas a câmera tá mostrando tá, aí. Ela come com dando risada, velho. Duvido. É, não, duvida não, Bia. Você come a outra. Ele tá tentando fugir do desafio aqui. É, vai. Boa. Eu vou primeiro. Primeiro não, vai. Cara, não tá ruim assim não, velho. Vamos vai. Lá, hein, ó. Cheira. Não, tem que cheirar. Cheiro de quê? Não, cara. De peixe. Não, não é aí, tranquilo. É, vai. Olha lá, ó. Não, calma. Saboreia. Calma, sente mesmo. Não vai doer. Eita, cuidado, hein? Tô lembrando dos meus tempos que era um bebezinho. Que nota? 3. Você acabou com ele agora, velho. Acabou com... Igor 3K. Bora, Igão. Eu vou sair de perto porque ele vai dar uma vomitadinha. Ô, Igão, se for vomitar, tenta vomitar pra fora do take. Vai, tem gosto de... Eu acredito. De oceano. É o gosto disso aí. Você gosta de comida japonesa? Eu não como peixe, porra. Você não come peixe? Cara, que sorte que você deu, Júlio. Você acertou direitinho, hein? Não, foi tipo no limite pra você agora. Bora lá. Vai. O universo depende dessa sua colherada. O universo inteiro? O universo inteiro. Quando você for comer, lembra que isso aí é peixe e arroz batido com água. Ajuda. Peixe, arroz e água. É peixe, sabe? Aquele peixe que você adora. Peixe. Peixe, cara. Peixe. Lembra aquele peixinho gostoso? Aqueles bichinhos bonitinhos. Vai. Vai, Igão. Coragem. Bocona, hein? Abre a boquinha. Aviãozinho. Ah... Vai, caceta. Entendeu? Dedinho, pelo menos. Dedinho. Pega não, dedinho, cacete, Julião. Eu dá brecha não, tá, Julião. Caralho. Vai. Então vai. Só essa colher. Vai. Bora lá. Peixe, arroz e água. Caralho, eu acho que eu ia morrer de fome se eu dependesse dessa porra. Que doideira. Não, depois você vai ver o Júlio comendo. Vai ficar magrinho. Alegria dele. Tô aqui com água na boca. Nossa senhora. Tem água no peixe aí com arroz, né? Cara, pensa no oceano. Vai. Vai, cara, você consegue, irmão. Vamos, eu acredito. Bocada, hein? Vai, cara. Vai.
36 anos, isso é uma colherzinha com um pouco de comida, cara. Uma sua mãe fazer isso comida. Pra você sempre. Vou fazer isso pelo universo. Pelo universo, é isso, vai. Cara. Capitão Planeta. Capitão Planeta, vai. Vai! Te dou uma barra de proteína depois. Ó, deixa eu pegar uma coisa. Já jogar na sequência. Que é isso que eu faço, é dá uma colherada. Real, é concorrente. E dá uma. Caralho, vocês são muito cruéis, mané. Eu preferia assumir mais, sei lá, 2 meses de treino. Não, mas isso tá incluso já. Isso daí é só o começo. Boa, Juliano. Eu vou ter que comer essa porra? Vai ter que comer e treinar. Não. Não é essa. Não, eu preciso comer. Se treinar, tá bom. Vai, fecha. Ô, desgrama! Vai, caralho. Eu vou sair bem de perto aqui dele, na real, mano. Bem de perto. Vou comer. Vai lá. Eu sei, eu acredito. Vai. Você consegue, eu acredito em você. É peixe. Tô duvidando na expectativa. Arroz é água. É arroz. Na galera arroz do chat tá com vontade de provar. Eu tenho certeza, você não tá com vontade de provar? Fala a verdade aí, pessoal. É um hambúrguer, muito gostoso. O Gil olhando o Igor e falando, cara, eu como isso aí todo dia, caralho. Vai lá. Não, o Gil tá morrendo de vontade de... Aê! Não, para. Não, calma. Calma. Segura na boca. Eu tô atrás da TV. Engole. Tá na boca dele pendurado. Vamos, porra. Vai, caceta. Vai, engole. Passa a linguinha assim, ó. Sente a textura. É tilápia. Isso. Fecha com porta. Tilapinha, cara. Fecha com porta. Vai, passa a linguinha agora. Sente a textura. Engole, vai. Eu vou vomitar daqui a pouco de ver esse negócio na tua boca. Tá chorando, cara. Eu tô quase vomitando vendo esse negócio na boca aí. Juliano, toma coca que tá, desce. Tá aparecendo isso, né? Toma Pepsi pra descer. Vai descer junto. Chutou. Aê! Ah, caralho! Mostra pra ele como é que é, Julião, agora. Mulher. Vai. Que vai. Nota? 0,1. Vai lá, se inscreve no Talk Flow agora!